Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, vamos continuar aqui com a nossa campanha? Vamos terminar essa guerra aqui contra o dragão? Em particular, galera, nós vamos... Ainda não estou certo. Ok, galera, vamos lá. A primeira coisa que nós vamos fazer aqui é colocar nosso foco monárquico aqui em diplomático, tá? A gente vai precisar de vários pontos diplomáticos aqui por agora. Então, a primeira coisa é essa. A segunda coisa é por que, que você não tá indo... Why? Why? Pronto, agora foi. Perfeito. Deixa eu pegar meu objetivo de guerra aqui, galera. Por algum motivo a gente já deveria ter pego, né? Você tá vendo? Você não tá vendo aqui não, né? Por favor, não vem aqui. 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 Não vem. Verdade. Pegar esses caras? Espero que não. Ok. Não peguei, não. Tranquilo. Os caras estão com mais medo de mim do que eu deles. Deixa eu consolidente, ok? Tranquilo. Perfeito. Vamos continuar a Carpet Siege aqui. Você consegue vir pra cá? Consegue. Você consegue vir pra cá? Não. Ok. Então, fica aí. Tranquilo. Vou fazer aquela siege ali. Tô desembarcando esses caras aqui também pra fazer siege aqui. Ok, beleza. Você pode vir brincar com esses caras e depois bloquear essa região. Aqui tô tudo caindo. Eu preciso fazer tratado de paz com Firenze, né? E galera, eu infelizmente esqueci de continuar minha spy network aqui. Cara, deixa eu olhar uma coisa. O que que tá rolando? Oh, no, a era vai acabar em alguns meses. O que significa que a gente vai perder o bônus aqui de 10% de Aggressive Expansion, que é bem ruim. Mas tudo bem, vamos lá. Primeira coisa que a gente quer olhar aqui, olha só. Infelizmente, como eu perdi toda a minha Spy Network construída aqui em Florence, significa que quando eu anexar aquilo ali vai me gerar um pouco mais de expansão agressiva, tá? E gerar um pouco mais de expansão agressiva significa uma galera ficando do mal comigo. É legal, né? Outra coisa que também... Aqui eu preciso de poucas coisas, são 9 pontos só. O que a gente precisa aqui pra formar o reino de Deus? Eu preciso de Pisa. Whatever. Vamos pegar isso aqui. E é isso. Eu tô com medo de fazer esse tratado de paz aqui e a França resolver meter o bedelho. Existe uma chance? Existe uma chance. A gente vai esperar um pouquinho. França, segura aí, meu querido. Sai da guerra, não. É nóis. Tamo junto. É isso aí. Ok. Vamos bloquear aquilo ali. Okay. Só pra ir mais rápido. Por favor. Não foi mais rápido? Foi? Não foi? Foi, não foi? Foi, não foi? Não foi. Ok. Aragão se escondeu, né? Ficou com medo, se escondeu. A gente pegou o Wargol. O cara já se entrega, provavelmente. De fato, já se entrega. Eu quero mais alguma coisa dele. Ok, galera. Decidi aqui. Nós vamos fazer um tratado de paz com Aragão e não queremos territórios na Ibéria. Principalmente porque não faz sentido. Simplesmente não quero territórios na Ibéria. Dado isso, vamos fazer esse tratado de paz aqui. Eu tô recuperando esse lugar pra Nápoles. Eu tô pegando isso aqui pra entregar pra Nápoles. E isso tá mais do que o quê? Na verdade, a gente não fez siege ali, né? Não dá pra entregar direto. Whatever. Então vamos entregar aquilo ali, pegar isso aqui. Pouquinho aqui de coisa. Tá ótimo. Inclusive esse cara aqui de volta. Vamos fazer esse tratado aqui, let's go. Tratado feito, perfeito, quem? Deixa eu voltar todo mundo pra esse território aqui. Uma das coisas que eu descobri aqui também, galera, é que infelizmente a gente tá, né, sofrendo com a reforma aqui. Eu me distraí. E daí numa fúria o Papa mandou queimar todos os hereges. E eu acho que ele fez alguns atos não muito bons. Então o desejo de reforma pela galera agora tá em 1450%. Talvez possa ser algum problema aqui pra gente. Não sei. Talvez possa, tá? Vamos esperar. Vamos aguardar pra ver o que, que vai rolar. Enquanto isso, esse cara aqui tá sendo convertido, Savoy. Então nós vamos aproveitar, né? Ele está sendo convertido. E nós vamos apontar um cardeal pra ele. Quem sabe ele não se entrega. Oh God, eu gastei do meu dinheiro. Não, não era isso, Savoy. Não era isso, não era bem isso. Tá bom, já foi. E beleza. Então, agora também nós podemos fazer tratado de paz com esse cara aqui. Deixa eu ver como é que vai ficar.
Bonito, hein? Legal, hein? Bacana, hein? Ok, a gente quer aquilo ali mesmo. Mais tratado, hein? E é nóis. Vamos sair dessa guerra aqui. Bom, perfeito, ok. Eu esqueci de anular seu tratado, sua aliança com a França, né? Não esqueci? Não, eu aliei. Eu anulei, perdão. Eu anulei. Se eu declarar a guerra aqui, você vem, né? A França vem também. A França tá em todas, né? A França fala, só vamos. É nóis. Só que essa guerra aqui com a Inglaterra entrando não é uma boa ideia, não. O que que eu vou fazer? Deixa eu marcar a Inglaterra. Ah, já tá. Vamos ficar de olho. Na hora que a Inglaterra entrar em alguma guerra inútil, hein? A gente vai chutar a bunda deles. Perfeito, vem pra cá. Eu tenho alguns clãs aqui. Essas coisas eu tenho que fazer core. Já deveria estar fazendo. Ops, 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 ops. Gangnam Star. Vamos aqui? Não, não dá pra clicar. Não, então... só faz tudo aí. É nóis. Pronto, ok. Perfeito. Esse forte, quero eu? Quero. É um bom forte, mantém todo mundo aqui em cima. É um forte em hills, então tá tranquilo. Ok, galera trocando favores. França. Hello there. Você gosta de mim? Quero favores. Favores por trust. Nóis. Obrigado. Thank you. Você, 141. 26, tá bom. É, você é a mesma coisa. É a mesma coisa aqui. Não, ponta cardeal, quero trust. Trust. Trust this. Mais disciplina pra galera. Tá. Isso aqui tá em 37. Deixa eu trocar uma coisa aqui, galera, rapidinho. Vou trocar esse cara do Moral of Knaves pelo cara do diplomata Reputation. Reputation. É você mesmo. Ok. Assim a gente vai conseguir anexar esse cara mais rápido, certo? Annexation em 503. Em 1519, ok? Vou começar a anexar você. Ah, peraí. Peraí, galera, antes que eu esqueça. Annapolis. Tá com débito, hein? Aí não rola. Brand Province. Toma isso aqui. É seu. Tá bem. Será que aumentou muito? Vamos olhar. E não, porque ele ainda não fez core. Não, aumentou. Por 520 agora. Yay! Se eu for anexar você. Termina quanto? 511. Não, a gente tem que esperar. Esperar, tem dois lugares ali que eu não fiz core. Deveria ter feito, whatever. Esperar também as movimentações da Polônia aqui. A Polônia aparentemente desistiu de declarar a guerra nos Autoderps. Deixa eu ver como é que tá isso aqui. Deixa eu ativar isso aqui. Muscovy tá de boa, ok. Muscovy tá tentando se recuperar, né? Porque ele tá bem mal das pernas. Vamos lá, vou recuar todo mundo aqui, galera. E vamos fazer o que a gente tem que fazer. Inclusive, eu tenho que tirar esses caras daqui. Por favor. Tirar eles daqui. Rolou? Perde 10 prestígio aí. 10 prestígio, 5 de devoção. Tanto faz. Ah, 10 prestígio. Oh, God, não faça isso. Minha agenda tá a ponto de expirar, eu sei. Mas não tem nada que eu possa fazer. Vamos clicar aqui. Thank you. Eu posso declarar guerra em você? Eu posso? Não, não posso. Já era. Você é aliado de quem? Da Bósnia. Bósnia, eu posso declarar guerra em você? Talvez eu possa. Não posso também, ok? Então, isso, olha isso. Bósnia é aliado de quem? De Ragensburg. Posso declarar? Não posso. Isso. É a vida. E é bonita, e é bonita, e é bonita. Daqui a pouco vai ter mais lenha pra você, sabe? What? 1450% não é nada? Não é não? Galera que tá discordando. Oh, God. Bom, né? Poderia ser pior. Pior que tá, não fica, né? Certo? Call Crusade. De novo. Não dá? Não dá, né? Cara, eu quero sair excomungando a galera aqui, pô. Excomungar você. Não posso, porque tá mais um positivo. Como? Eu nem gosto de ser. Como que assim tá mais um positivo? Todo mundo melhorou a relação comigo. Ah, todo mundo é brother. É tipo, uau, gosto demais do papo. O papo eu vou te falar. O papo é... Nossa senhora. Falar que esse tal de papa. Até o cara que é de outra religião, ele tá falando, nossa, eu amo o papa. Então tá, né? O cara ama, ama. Castela tá menos 22. Por que eu não posso excomungar você? Eu deveria.
Tem não. Eu tenho mais um aqui. Cara, como eu gosto do meu rival, mais um. Não faz nem sentido. Vou colocar outro rival aqui falando isso. Mamelucos, Áustria e França. Ah, eu não... Não quero ser inimigo de nenhum deles, no geral, né? Mas o que eu menos quero ser inimigo é Áustria e França. Então, vamos de Mamelucos. Mamelucos, Iris. Adoraria declarar guerra em você. Só que agora... A fucking Inglaterra intervém. Então, deixa quieto. Tá de boa, galera. Tá controlado. Eu tenho que começar a justificar umas guerras. Fabricar coisas aqui. Vamos olhar. Em particular, pra formar o Kingdom of Whatever aqui. Tá, eu preciso disso e preciso disso. Vamos lá, vamos justificar primeiro em você. Build Spy Network, ok? E vamos justificar também em você, porque eu também preciso dessa provínciazinha aqui. Building. Builda tudo. Aqui tá em 194, vamos esperar chegar em 200. Tá de boa. Epirus, como é que tá? Tá de boa. Bizantinos. 200 também, tranquilo. Aqui também, né? Ok. Infelizmente, isso aqui vai demorar, tipo, uma eternidade pra gente completar, né? Mas tá bom. Pam, pam. Fizemos o que nós tínhamos que fazer. Eliminar hereges. Eliminar mais. Oh, no. Eu quero controlar o HRE pra eu poder declarar guerra nesse cara. Como é que faz? Ah, você deixa eu entrar no HRE? Podia deixar, hein? Que tal você deixar eu entrar no guerreiro? Cara, nem tem opção aqui. Ah, tem aqui. Não, não tem não. What? Não tem opção de eu entrar no guerreiro? Why? Eu sou um cara tão bom. Faço tanto pela nossa religião. Oh, crap. Vou trocar esses caras aqui de lugar. Treinei. Acho que eu tenho limites aqui, né? Não tenho? Tenho limites. Deixa eu construir mais um de vocês e boa. Como é que tá de manpower? Embaixo. E tá de boa. Beleza. O que tá rolando aqui? A agenda vai expirar, vai mesmo. Ah, esqueci de trazer vocês pra cá. Pra cá. Vou colocar outro general aqui. Treina aí, perfeito. E vocês... E vocês, protect trade em Veneza. O que é que tá aqui? Estamos fazendo uma grana. Aqui, de alguma forma, a gente não faz tanta grana. Muito porque a autonomia desse lugar tá, tipo, infinita, né? Continuar convertendo aqui, galera. Converte lá, que tá pouco. Parece que tem uns empréstimos aqui a pagar. Vamos pagar os empréstimos. Ainda tô com cara da redução da inflação, isso tá ok. A inflação nunca saiu daquilo ali. Sou muito sincero. Nápoles ainda tá fazendo zoeira. Nápoles tem uma dívida aqui ainda, né? 564. Poderia pagar... Reduziria o coisa dele. Reduziria bem. Tá de boa. Muito espero. Quero muito liberar a Bulgária. Provavelmente na nossa próxima guerra contra os Otodurps, nós vamos atacar pelos cores da Bulgária, tá, galera? Até mais, seu Jorge. Obrigado pela participação, cara. Tamo junto. Agora é aquela jogatina da espera aqui, né? Esperemo. O famoso esperemo. Nada que a gente possa fazer. Poderia rolar um generalzinho. Vamos rolar mais um general aqui? Deixa eu pegar o próximo nome. E aí, galera, nosso próximo nome de general aqui é o senhor Andrew
RBB. É isso. Bom. Uou! Ótimo general de briga, pra falar a verdade. Deixa eu... a metade desses caras. Eu vou colocar ele aqui. Deixa eu dividir aqui e colocar ele pra treinar também. Quem sabe ele consiga evoluir alguma coisa, hein? Pronto, ok. Deixa lá. Deixa a galera treinar. Legal. Maravilhindo. Novo cardeal, ok. Tá subindo, digamos, um tanto quanto rápido. Bem mais rápido que a galera dá dinheiro. Não sei por quê, galera. Não sei por quê. O que aconteceu? Prestígio. National Rest. Inflation Reduction de novo. Mais 3. A gente tanca um cara mais 3? Tanca, na verdade. Sonar Strength? Maybe. Sonar Strength agora, na verdade, seria uma boa. Seria uma boa. Cara, que é extremamente barato, né? Acho que eu quero Missionary Strength. Missionary Strength. It is. Quantos pontos eu preciso aqui? 1000 e lá vai burdoada. Vamos fazer boostzinho aqui. Tô com um pouquinho de overextension, mas tá ok. Boostzinho aí que também ajuda nas conversões. Contratamos o cara do Missionary Strength. Significa conversões infinitas agora, tá, galera? Significa conversões infinitas. Inclusive, nós temos capacidade até mesmo de converter Constantinopla. Tá. Relação topada com a França. Vamos agora com a Áustria. Áustriazinha, minha querida. É nóis. Chama que seu tio Papal States tá aqui. Chama que nós vai. Tá, estamos fazendo nosso... nossos clãzinhos ali. Tá tudo tranquilo, né? Tudo de boa. 0,24 não ajuda muito. Aqui também. Nada. Definitivamente nada. Muito pouco manpower. Sailors não me interessa. Capacidade naval também não ajuda muito. Istria. Dá 2,47. Tá bom. Istria parece um bom lugar pra se colocar uma coisa, né? Porra, meu, separatista. Ah, é, separatista bizantino. Deixa os caras brigar aí. Isso que se vira. Só que se os bizantinos ganhar aquilo ali... cara, isso aqui não deveria acontecer, pra falar a verdade. Não faz sentido. Então, senhor A. Paul Schumber. Seja bem-vindo, meu querido. Isso aqui não faz sentido no jogo. Porque, assim... cara, eu vou tirar uma print disso aqui. Ok, vamos continuar aqui, galera. Eu vou ter que cuidar daquilo ali, sim. Deixa eu pegar vocês. Umas coisinhas. Vocês, vem cá. Ok, você, eu quero mais 2 navios aqui, por favor. E, inclusive, entra de Martebal. Vamos parar de pagar por isso. Não tem por que pagar. Perdemos estabilidade, ok. E why? Why not? 1 de estabilidade, 2 de diplomatic reputation. Por quê? Acabei de aumentar a estabilidade. Acabei de garantir reputação diplomática pra gente conseguir anexar mais rápido. E daí, qual evento vem? Bom, obviamente, um evento que diminui a estabilidade e um evento que diminui a reputação diplomática. Porque, assim, por que não? Certo? Certo? Por que não? Why not? Certo? Faz sentido? Certo? Ok. Com uma vez que teve uma revolta revolucionária em Veneza no ano de 1487. Uma jogatina minha de Europa Universalis 4 há alguns anos. Logo eles podem se matar, né? É, não. É, no fundo faz sentido. Infelizmente faz. Não gostaria que fizesse, mas infelizmente faz. Esperar o tique mensal. Mensal feito. Vai, volta pra cá. Ok. Eu poderia começar a evoluir esses caras, né?
Só posso evoluir um? Oh, no. Você pode evoluir mais uma vez, não pode? Pode. Falta milão. Quer dizer, eu preciso de milão pra evoluir isso. Demorar um pouco. Cara, a Veneza tem um bônus de produção aqui, né? Mais dois de goods produced, sendo que produz glass. É tipo lindo isso aqui. Insano. Eu não vou clicar nesse evento. Eu vou jogar... Vou jogar até o final da história. Sem clicar. Oh, God. Ups. Ah... Nossa, vou clicar, porque parece legal aumentar, né, estabilidade. Vamos ver o que, que vai rolar, né, assim, dá mais um de conversão. Não vou nem falar nada. 1523, yes. Isso. Menos reform desire, exatamente. Não vou nem falar nada. Ah, acesso militar de Ansbach. Só passa, meu querido. É nóis. Olha a zoeira. O cara já converteu o outro inteirinho ali. E você não pode converter de volta porque ganha o Religious Zeal. Ei. Vou dar outro cardeal pra ele. Vou dar outro cardeal pra esse cara. Não, não posso. Só em 510, ok. Azerbaijão. Quê? Me lembra a Armênia e a Azerbaijão na época dos soviéticos. Tec! Tec, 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 tec. Quantos pontos que eu preciso? 441. Esperar mais um tique e a gente vai pegar essa tec. Inclusive, vamos poder... ter novos cards. Ok. Antes de mais nada, deixa eu fazer uma coisinha aqui, galera. Salvo engano... Nós ordenamos a construção de alguns carinhas desses. Tirar. Tiramos, ok? E agora vamos ordenar de novo. É o guarda, não posso. Vamos lá de novo. Ok, Carax. 500 e 500. Okay. Faz aí que é nóis. E aparentemente eu preciso construir algumas docas em algum lugar, porque senão nós não vamos ter espaço pra... Vai em Roma mesmo, vai. Faz, vai em Roma mesmo que dá mais dois. Tranquilo. Por que não? Autonomia em Kosovo? Ah, eu preciso de autonomia lá. Parece justo ter autonomia lá. Parece interessante ter autonomia lá. Why not autonomia lá? Certo? Why not? Cara, só manda esse Unrash aí. Inclusive, olha aqui, ó. Toma. Pum. E aí? Vai fazer o quê, hein? Vai fazer o quê? Vai cair na porrada? Quero ver. Manda. Manda que tamo junto. Ok. Quanto tempo é isso aqui? Novo cardeal da França. Uou, 7 cardeais, aí sim. Caramba, atrás é muito tempo. É tipo, insanamente muito tempo. Oh, e aí, amigão? Bom, eu vou começar a anexar esse cara. Eu não aguento a pressão, não. A pressão é grande. Genoa! E você, Luca? Qual que eu preciso? Qual a província aqui de você que eu preciso? Vamos olhar de novo. King of God. Modena. Ok, Luca você vai ver, mas Modena é meu. Age of Discovery tá acabando. O que eu já deveria ter feito. Não sei porque eu não fiz exatamente. Oh, não, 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 não. Okay. Misclick. Miss Crickzinho. Uma coisa rápida, coisa tranquila. Aqui, obviamente, tem um rest, porque sim. E aqui, obviamente, também tem um rest, porque sim. Vai ficar em... Tá, diminuir um pouquinho, ok. Significa que eu controlo mais o trade power daqui, certo?
significa mais dinheiro, certo? Beleza, ok. Maravilhoso. Galera, é o seguinte. Eu sinceramente acho que é hora de encerrar. Vamos encerrar esse episódio. No próximo episódio a gente continua com a nossa maravilhosa campanha. Bom, mais que prazer ter vocês comigo. Aquele abraço do Aka. E what? O que essa voz tá fazendo aqui? Tá envolvido em uma outra guerra, né? A voz tá declarando guerra em quem? A voz tá... tá indo pra porrada. Tá querendo conquistar a Siena. Você quer isso? What? Why? Tá bom, né? Galera, vou encerrar. Mais prazer vocês comigo. Aquele abraço do Aka e até mais. Tchau, tchau.